Só que a conversa de Deus hoje era com você que se afastou da igreja. O que eu vou cantar agora eu não ouvi falar. Eu vou ler uma carta para vocês agora. Eu vou cantar agora a única música que eu escrevi e que não é minha. Eu só fiz escrever. Eu passei um tempo da minha vida que apareceu tanto convite, que era voa para lá, pega avião para cá e faz aquela coisa toda. Ih, que maravilha. No final das contas, sabe o que eu fiz? Parei de orar, parei de consagrar, parei de jejuar, parei de passeio de oração, parei de ir para a vigília. Parei tudo. Virei um desviado dentro da igreja. Todo mundo sentia tudo e eu terminava o culto e ficava, meu Deus do céu. Mas estava dando certo, o povo comprando CD, que maravilha, os convites chegando. Eu disse, Deus está no negócio. Mas nem tudo que está dando certo é porque Deus está no meio. Quando foi um dia, Deus foi lá nas portas do convite e fechou. Quem tinha agendado, cancelou. E quem ia agendar, não ligou mais. Eu colocava o celular em cima da cama e ficava, toca celular, toca. Eu e minha esposa, toca celular. O pessoal não me chamava nem para aniversário de boneca, nem para assustado. Passaram-se 15 dias, um mês e meio, 2 meses. E eu dentro de casa. Aí eu percebi que a casa ia cair. Eu dei uma de doido. Coloquei 2 cadeiras no meu quarto. Sentei em uma. E disse, Deus, por favor, senta nessa aqui. Eu preciso conversar com o Senhor. Eu preciso saber o que está acontecendo. Agora eu só vou começar a orar quando o Senhor me dá um sinal que o Senhor está nessa cadeira aí. Eu queria ver pelo menos a cadeira balançar, sabe? E eu fiquei insistindo, apareça, Senhor, apareça, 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 apareça. Passaram-se horas e Deus não me disse nada, a cadeira não balançou e nada. Aí veio o desânimo, eu disse, sabe de uma coisa, eu estou fazendo negócio de menino. Que negócio de doido. Eu vou parar com esse negócio. Quando eu ia me levantar da cadeira, eu ouvi a voz do Todo-Poderoso dentro do meu quarto. O Senhor bradou e disse, Samuel, quem quer falar com você sou eu. Eu tomei um susto, fiquei quietinho. Você quer o resultado? Tudo que o Senhor me disse, eu escrevi. E tudo que eu escrevi é exatamente o que eu vou cantar agora. Você já imaginou Jesus, o Todo-Poderoso aqui, tomar esse microfone e começar a olhar para o seu rosto e dizer, tudo que eu queria era falar contigo, mas tempo para mim você não tem. Tudo que eu queria era ser o seu amigo, mas o meu espaço você preencheu também. Nunca mais conversamos de madrugada, e em soluço já não ouço tua voz. Que saudade eu tenho das nossas conversas e dos segredos que haviam entre nós. Foi por isso que eu fechei as portas
para ver se você lembrava de mim. Eu não suporto mais ficar nessa indiferença. Não dá mais para viver assim. Seus negócios são mais importantes do que eu. Faz muito tempo que eu ouvi você me chamar de meu amigo. Que saudade eu estou de você. Marquei este congresso porque eu precisava conversar contigo. Ei, que é tempo de voltar, de se arrepender. Eu vim aqui pra gente reatar nossa amizade. É tempo de chorar e de se converter. Ainda quero ser o seu amigo de verdade. Tudo que eu queria era conversar contigo. Mas até aqueles 5 minutinhos de oração que você tinha, hoje já não tem. Tudo que eu queria era ser o seu amigo. Mas você arrumou tantas amizades e o meu espaço você preencheu também. Lembra quando a gente conversava de madrugada? Lembra? Lá no cantinho da cama eu sempre ouvia a tua voz. Que saudade eu tenho das nossas conversas e dos segredos que haviam entre nós. Foi por isso que eu fechei as portas. Para ver se você lembrava de mim. Eu não suporto mais ficar nessa indiferença. Você tem até hoje, se quiser continuar assim. Seu Facebook, Twitter é mais importante do que eu. Você passa mais tempo com eles do que comigo. Que saudade eu estou de você. Eu lhe espero aqui na frente para você reatar a amizade comigo. Ei, é tempo de voltar, se arrepender. Eu vim aqui pra gente reatar nossa amizade. É tempo de chorar. Abre corredor, irmão, abre corredor. Se você quiser, a gente vai sair de mãos dadas por esta cidade. É tempo de voltar, de se arrepender. É tempo de buscar e de se converter. Meu Deus do céu. Abre corredor, vai descer gente aí. Abre o corredor que vai descer gente aí.